A gente já começa a passar os nossos conceitos, a filosofia de jogo do clube, modelo de jogo, plataforma de jogo. Então os jogadores já vão se habituando às regras, aos conceitos que a gente vai passar, aos princípios e subprincípios do jogo, do que nós queremos. E está bem disputado. Eu acho que nós estamos treinando muito forte. Os jogadores sentem nessa época da pré-temporada, mas eu acho que faz parte do desenvolvimento desse processo de preparação. E eu vejo com bons olhos a entrega dos jogadores, estão se dedicando ao extremo, então nos deixa muito satisfeitos. Eu acho que os nossos jogadores vão estar com muita dor muscular, mas o que a gente está treinando de compactação, de jogar com o time sempre organizado em 30 metros, não deixar espaço entre as linhas, balanço defensivo, é muito importante a gente saber fechar a linha de passe, pressionar o homem da bola. No perde-pressiona, eu acho que é fundamental a gente recuperar a posse de bola e manter a bola em nossa posse o maior tempo possível. É claro que isso é difícil, porque o adversário vai fazer de tudo para que isso não aconteça, mas eu já espero nesse primeiro jogo que a gente tenha muita vontade, muita determinação, porque só assim a gente vai fazer com que o mando de casa seja respeitado e temido pelos adversários. O Atlético pode esperar de mim é o desempenho total. Eu vou dar o meu melhor possível por estar acreditando em mim, tanto nos treinos, tanto nos campeonatos. O que pode esperar de mim é 100% de mim. Tá mais ou menos. Tá, o treino tá muito forte, né? Tá pegando pesado aí, mas é por um bom. É que nem o nosso preparador físico fala, vamos chorar no treino para sorrir no campeonato. Eu tô muito focado pro Goiano. Sei que é um campeonato bem difícil, não é um campeonato fácil. As expectativas são as melhores possíveis. Fazer um Goiano bem, com a ajuda de todo mundo. O grupo é bom. A rapaziada que chegou aí é rapaziada do bem. Se Deus quiser, vamos fazer um belo campeonato goiano.